Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2022 original na loja FM Brasil, link na descrição. Garanta agora a maior e melhor update para o seu Futebol Manager 2022 Brasil Mundial Up, link na descrição. Salve, salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje vamos falar da atualização do Soccer Manager 2023 aí, atualização 1.0.2 aí, né? E antes de começar o vídeo, já deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. Passe no nosso canal parceiro, link na descrição. E galera, para quem não sabe aí, o meu canal recebeu uma punição aí do YouTube. Eu fiquei uma semana sem fazer vídeo, mas a gente estamos de volta aí com vídeos aqui no canal, tá? E bora lá, vamos ver o que tem de novo aí. E para quem não sabe, saiu a beta, né? Liberaram 1000 acesso aí pra beta aí do Soccer Manager 2023 lá no Discord do grupo Soccer Manager, beleza, galera? É, corre lá que ainda dá tempo de você estar pegando a sua beta. E vamos lá, vamos ver algumas novidades aqui que saiu nessa atualização. Uma delas que eu sei foi no criar clube, né? No criar clube aí. Agora, galera, a gente vai poder criar o nosso escudo, mano. Né, que na versão lá que a gente tinha recebido lá, que é do pessoal que fazia teste, eles receberam, a gente recebeu sem poder criar o escudo, né? Era um nome lá fictício. Agora a gente pode criar o escudo aí, bem bacana, né? Vou deixar um azulzão aqui, bacana, com preto. Vamos meter uma logo aqui de um leão. Vou botar o leão branco, branco mesmo. Vamos fazer qualquer um aqui, é só pra nós tá vendo mesmo. Tô. Confirma os uniformes também, a gente podemos estar trocando. Branco com preto. Branco com preto, bem legal. Aqui adicionar. É, pode ser assim mesmo. Short também. Branco, pá, pra lembrar do Santos. Vamos meter ali uma azul. Azul, vamos lá. Aqui. Beleza? Vamos estar colocando aqui para qualquer nome, né? Tício aí, a qualquer letra. F. Estádio tem que ter 5 caracteres. Tá ok. Criamos aqui um time fictício, só para nós estar dando uma olhada. Vamos escolher aqui o Alemanha. Alemanha. Tá guardando aqui. Tá carregando. Vamos ver o que mudou aqui na criação do clubes, né? Vamos ver se eles corrigiram aqui o clube, né? Correção de os clubes. Deixa eu ver. Plantel, né? Plantel agora, galera, como vocês podem ver, tem nome, né? Tem nome. São jogadores fictícios. Claro, são jogadores. Mas agora tem nomes, né? Ficou bem bacana. É bem melhor do que Play 1, Play 3. É, ficou bem bacana aqui. Jogadores com seus nomes aí, né? Mesmo sendo jogadores fictícios, como a gente pode ver aí, ó, são... Tem face, né, os jogadores. Jogadores reais. Mas ficou até bem bacana. Beleza? Essa parte aqui ficou bem bacana. Eu acho que a gente não pode tá editando o nome deles. Não só o número da camisa. Ia ser bem bacana se desse pra editar, né, mano? Tá bem legal. A edição do... nome dos jogadores, né? Pra colocar, pra fazer um time dos inscritos aí, seria bem louco. Vamos aí? Agora vamos voltar aqui pro início. Vamos tá colocando aqui a... Vamos tá vendo agora como é que ficou os clubes, né? Vamos aqui pro modo carreira. Sair aqui. Vamos lá pro modo carreira pra ver como é que tá ficando aí. Já deixa aquele like aí, galera. Já se inscreveu no canal e ative o sininho aí pra tá recebendo novas notificações. Novos conteúdos de Soccer Manager 2023. Beleza, vamos aqui pra nova carreira. Tá clicando aí, vamos ver se... Vamos ver se tá atualizadinho os elencos, alguns elencos aí. Como vocês podem ver, a América do Sul e a Ásia e a Austrália, eles não estão podendo selecionar, tá, galera?
não estão podendo selecionar, por quê? Porque eles vão fazer mudanças, né? Eles vão estar atualizando as ligas, né? Tanto da América como da Ásia, né? Tá atualizando aí direitinho para deixar o jogo mais real possível. Aqui o da Europa tá liberado por causa que eles têm mais notícias dos clubes europeus, né? Do que da América do Sul e da Ásia, né? Vamos lá, vamos selecionar aqui um país aqui. Vamos tá escolhendo o Manchester City. Vamos escolher aqui o Manchester City só pra gente ver se tá tudo ok aí. Tudo ok, se atualizou mesmo alguns jogadores aí pros elencos, né? Esperar que tá carregando. Vamos aí, vamos dar uma olhada. Já vamos direto no elenco, né, mano? Vamos direto aí no elenco aí do Manchester City, sem perder tempo. Tá aí o Ederson, né? O Ortega, goleiro. Stone, Zaqueu, Zinchenko ainda tá aqui, né? Sendo que ele foi transferido pro Arsenal. Foi aqui mais uma... algumas tratações aqui que o City fez. O Ian Couto tá aqui, né? O Ian Couto tá com 95, mano, de... Grealish. Aqui, De Bruyne. Podem o Haaland. Haaland está aqui também, ó. Tá aí o Haalandinho. Haaland tá aqui no Manchester City já. O Álvares também, né? Recentemente chegou do River aí, do Manchester City. Boa aquisição do City, tipo, aliás. Vamos aqui ver no campeonato. Vamos ver aqui uns times aqui. O Arsenal tem o Gabriel Jesus, que vocês podem estar vendo. Bem maneiro. Vamos ver o... para a Espanha agora. Vamos dar uma olhada aqui na Espanha. Barcelona. Lewandowski tá aqui. Vocês podem estar vendo. Lewandowski. Deixa eu ver aqui mais alguns jogadores. Leva. O Rafinha deve estar também, né? O Kessié tá aqui. O Rafinha tá aqui também. Bem legal, né? Eles estão atualizando aos poucos os elencos aí. Vamos estar vendo o Real Madrid. Tá vendo aqui o Real Madrid. Aqui o Real Madrid, se eu não me engano, contratou o Tchouaméni, né? Tchouaméni aí, ó. Tá ele ali, ó. Mene e mais um zagueiro, o Rudiger, né? Tá aí o Tchouaméni aí. Baita jogador, baita volante aí. Baita volante, joga de volante, joga de MC também. Boa contratação também do Real Madrid. Vem dizer o mesmo time, né? Vini Júnior, Rodrigo, Benzema. Baita elenco. Vamos ver aqui agora... Vamos ver aqui agora no italiano. Dá uma olhada na Inter, né? Dá uma olhada aqui na Inter. A Inter que trouxe de volta o Lukaku, né? A gente pode ver ali, o Lukaku tá no... aí. Isso aí, galera. Essa foi a atualização que eles fizeram. Eles atualizaram aqui... algumas transferências aí. Vamos aqui jogar um amistoso só pra gente ver como é que tá. Jogar aqui amistoso rapidamente. Vamos aí, vamos avançar. Carregar. Depois eu respondo. Aqui, amistoso dia 9. Vamos lá. Vou jogar esse amistoso aí. Vamos ver como é que tá aqui o 3D do jogo, né? Se melhorar alguma coisa. Vamos... eu não fiz uma tática. Eu vou estar criando uma tática aí pro canal, tá, galera? Vou estar recriando uma tática aí do nosso parceiraço, que foi parceiro aí do canal, o Grande SM, né? O Grande SM criou uma tática no Soccer Manager 2020, se eu não me engano. Eu vou estar recriando a tática dele, né? Créditos totais pra ele aí, né? Pena que ele perdeu, né? O canal dele. Não é que perdeu, ele esqueceu a senha. Mas vamos lá, eu vou estar recriando a tática dele, hein? Vou estar postando aqui no canal, beleza? E vamos lá, vamos continuar avançando. Aqui, vamos em da partida. Bora lá, galera, pra partida aqui. Vamos dar uma olhada no 3D aqui do Soccer Manager 2023 aí. Tá aí a abertura, né? Cores, algumas faces novas, né? De alguns jogadores. Eu vou pular aqui essa... aí até que tá bacana.
ver aí se tem algum lance de ataque aí pra gente continuar vendo 3D. É, o lance de perigo aí, tá bem bonito, né, o 3D aí do Soccer Manager. Bateu ali, o goleiro pegou, De Bruyne. Ficou no Gundogan e ele marcou, né. Tá aí o 3D, tá bem bacana, tá bem bonito. Novas faces aí de jogadores. Tá bem top. Boa, bola, passe do Haaland ali, o replay. Opa. Isso aí, galera. Esse aí foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. Passe nos nossos canais parceiros. Link na descrição e tamo junto, galera. Valeu, muito obrigado aí pela participação de todos vocês aí no vídeo. Fui! Vamos lá, vai.